Мария Кристина Хамилтон. Или Барбанин. Барбанин говорит. Давай кинь зрит, это нам война. А он что там хрестина? Ой, в Лондоне está fazendo 17 graus. Tá calor aqui pra ele. Tá calor. Ah, a gente tá um pouquinho frio. Dá pra falar. Ah, legal. Tem um microfone aqui. 17 graus, não é tão frio. Cuidado aqui, né? Quando eu cortei. Agora a Cris tá indo pro banho. Só vou tomar um banho tcheco. Não vai fingir que vai tomar banho mais. Esta é a vista do quarto da Silvana. A vista é bom, pelo menos não tem casa na frente. Eu acho que vocês vão gastar uma... Eu tava de abelida, não, porque eu vi. We are friends, okay? Cheers. Cheers. Saúde a você. A vocês também. Saúde. Que família é? Bem longe. Onde está? Aí, Toninho. Para Patrícia e para Thomas. Tá bem longe. Mais longe,
Britânica e eu acho que do outro lado é o Parlamento. Adalberto, certo? Sim. Ah. E esse aqui é o anfitrião, Adriana. Seu Mar.